Fala, gurizada, beleza? E aí, galera, bora mostrar aqui uma coisa inusitada aqui na nossa oficina. Galera, eu tô com esse GM Celta aqui. É um GM Celta, acho que 2005, né? Celtinha 2005. E o cliente me procurou porque ele tava reclamando de barulho, tá? Ele falou: Michel, esse carro eu troquei a embreagem há pouco tempo, e depois que eu troquei a embreagem ficou fazendo um barulho, tá? E aí eu identifiquei que o barulho vinha de dentro aqui da capa seca, né? Passei para ele que tinha que remover o câmbio pra gente analisar. E aí eu me deparo com isso aqui, pessoal. Olha só. Deixa eu pegar uma lanterna aqui para mostrar para vocês. Uma lanterna aqui. Ó. Aí eu me deparo com isso aqui, ó. Cara, eu nunca vi isso na minha vida. O cara enfiou fita isolante aqui, ó. É pra acabar mesmo, né? Olha só. Meu Deus do céu, eu já vi de tudo. Agora, tirar barulho com fita isolante, eu não sei o que o cara tentou fazer aí, né? Pela minha primeira análise que eu fiz aqui, eu acredito que esse garfo aqui, ó, ele tá com problema, tá? O garfinho aqui do acionamento do rolamento tá com problema, deve estar com desgaste. Isso aí tá gerando muito barulho, tá? Então, aqui no caso aqui a gente vai ter que analisar pra ver, né? A princípio aí, se for o caso, trocar o garfo, tá? Trocar esse garfo aí. Então, pessoal, olha só, o cliente gastou para trocar a embreagem. Olha só a situação que tá o câmbio, ó. Tá, o câmbio tudo sujo, tudo bagunçado, né? A embreagem aí também já parece que já tá toda sujinha, né? Vamos desmontar tudo. Vamos avaliar esse volante para ver como é que tá a questão de empenho, essas coisas. E aí a gente fazer uma verdadeira revisão, né? Fazer uma verdadeira revisão, lavar o câmbio aqui, trocar o óleo do câmbio, tá? Colocar um olhinho novo aí. Então é isso, tá, pessoal? Então o serviço tem que ser do jeito correto, né? Da maneira correta aí, beleza? Eu vou fazer um vídeo para colocar no YouTube, tá? Então quem segue nosso canal no YouTube aí vai ver alguns detalhes a mais aí depois, tá bom? Beleza? Um abraço a todos aí.